He's been there a couple of years, I've seen the same, yeah. What are you, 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 what are Thank you.
cheio de piozo. Hello. Thank you.
Thank you.
mais perto. Thank you.
Cantar. Arro! É. Olha o tipo, tio. Muito bom, ele. É de cocô. Faz com metrego, tio. Até logo, vamos lá, década de uma, para a próxima. É, uma coisa que eu faço.